Proteste dessa vez. Vote 16. 16. Marina diz que é a candidata das mudanças. Mas mudança mesmo só se for nas propostas. Bastou uma pressãozinha dos setores conservadores para que ela voltasse atrás na sua opinião sobre o casamento entre homossexuais. Nosso país é campeão em assassinatos de LGBTs e nosso estado está em terceiro lugar. Chega de homofobia, chega de hipocrisia. Não podemos aceitar que os direitos dos LGBTs sejam rifados por votos. Para deputada federal, vote Jéssica Regis.